ligado ao aparelho. 1, 2, 3, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 15, gravando. Gravar música nova aí, gente. Eu deixo o livro, Paulinho Dil, Lincoln Egg. Qual é que é a tentativa, essa aí? Oitava? 18ª, já. Não tá fácil o negócio. Um pé sujo, né? É esperto. Uma declaração de amor, se bora. Se apaixonar. Fora sério, vai. Só pra você, declaração de amor.